like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Only one. You are. Oh, break out, I've
sleep, no sleep, no sleep. Trying to do my thing, but you always got me in too deep. Can't breathe, can't breathe, can't breathe. You keep making faces that I don't wanna see. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like. I know that ain't right. Everything you say made me look the other way. É pra gravar pro canal ou pra gravar pro canal? É pra você. Pro canal? Vai. Que tem? Tem pra olhar. Não consegui ver, eu pensei que já ia ver. Tururu. Vai. Tô no jeito é um quadro. É importado. Importado a chave. Que susto. Nossa, gente. Que susto. Olha lá. Tá solta, olha lá. Olha lá. Olha o óculos. Ih, falhou. Olha o outro. Foi junto o negócio. O negócio foi junto. Vai, vamos abrir. Volta ali, rapaz. Vamos voltar? Se empolgaram. Vai, carro louco. Pum! Aquele que fazia o pum era mais caro, então não consegui. Calma, não estoura. Que isso, cara? Caraca! Que da hora, velho. Como que é? Caralho. Não, e deu uma coisa? É tipo placa do YouTube. Não, tô ligado? Eu sabia já. Ah, você sabia? Já da mãe. Sabia agora? Como? Ó. Aqui é a mensagem, pessoal. Aqui é a mensagenzinha do... Sei lá, cara. Por superar a marca dos 2000 inscritos. Ó, oh, que da hora, cara. Lê. Lê o quê? Lê. Outra placa. Ah, ó. Ian Pedroso, parabéns por superar a marca de 1000 inscritos no YouTube. Levei, vai. Não, esse aqui é que você gostou do
Eu sempre estouro disso aqui. Vai, vai, vai. Vai. Agora como que eu pago isso aqui? Aí, rapaziada, batemos nossos 1000 inscritos. A primeira placa do canal. Olha que da hora. Agora espera esse negócio apagar, pera aí. Agora tem que esperar. Coloca aquele negocinho lá. Eu não tenho parabéns pra você, agora tem que esperar. Primeira placa do canal, faz aqui. Ó. Filma o Tata. Filma o Tata. Rapaziada, primeira placa do canal. Ah, tá Gian, tá. Tem minha família aqui também, mas eles não querem que eu mostre eles. E ó. Pode passar rapidinho. Ó, minha namorada, minha tia, minha outra tia, minha mãe, minha outra tia. Aí tem meu tio que tá sendo foguete, né? Se empolga. Eita, caiu aqui em cima. Oh, caiu em cima do beijinho aqui, ó. Caiu em cima do beijinho. Cadê coisa Harry Potter lá? Aí é da hora, hein? Vai. Pega na. Luiz, pega a cara preta. Ah, rapaziada, ó, lembrando, isso aqui é um fogo de artifício, então não façam isso em casa, tá? Se façam, os pais de vocês deixaram. E os pais deles não deixaram. A gente é de maior, a gente tá acompanhado. Pessoas responsáveis. Come. Vai, vai, vai. Cara. Tá pegando aqui, velho. Só ficar esperto, rapaziada. Ó. Então assim, rapaziada, ó. Esse aqui é o vídeo de comemoração. Que a comemoração é essa daqui, rapaziada. É minha família. É a comemoração da minha família, meus amigos, todo mundo aqui, rapaziada, todo mundo sempre ajudou. É, já deixa o like, compartilha com os amigos aí, tá? Essa aqui vai ser a parte 1. A parte 1 é a comemoração, tá ligado? A parte 1 é tipo essa festinha que a gente fez, os fogos, é tudo isso. A parte 2 é a parte da zoeira. É a parte que a gente vai brincar, é a parte que a gente vai conhecer os lugares, é a parte que a gente vai zoar, vai se sujar. Ó, tá o Gian, tá o Kaique, tá a Rafa, tá todo mundo junto, rapaziada. Então assim. Essa aqui é a parte 1 dos nossos 1000 inscritos, tá bom? Então já deixa o like, compartilha com os amigos aí e se preparem, vai vir a parte 2 aí, firmeza? Obrigado a cada um que tá se inscrevendo, obrigado a cada um que tá ajudando, todo mundo que posta aí, brinca, comenta, vocês me ajudam demais, rapaziada. Espero que a gente continue com essa amizade e que o canal só cresça, firmeza? Obrigado a cada um de vocês, não sei nem o que falar. Espera aí, deixa eu mostrar pra mim. Então. Ah, que famoso. Então, quer. Dourado. Ah? Dourado, com a rapaz, a nossa placa de 1000 inscritos. Aqui, ó. Isso aqui já vai pra minha parede já. E ó, rapaziada, o cara que me ensinou a editar, o cara que acreditou em mim. Satisfação, rapaziada. Tô com esse moleque desde o zero. Palavra. Passei muita coisa aqui, pra ele. Ó. O outro também que sempre me ajudou. Bate aí. Suave. Que aí quebra a placa. O outro sempre me ajudou. Isso daqui é de vocês também, quero filmar vocês dois. Aqui. Todos nós. Ih, Pokémon leve. Já estoura o foguete você. Oh. Rapaz, isso aqui é de todos nós, rapaziada, que a gente sempre fez o bagulho junto. Eu falo, o canal tem o meu nome, mas. Tipo, não é só meu. É de todos que ajudam, tá ligado? E é isso aí, rapaziada. Agora aguardem a parte 2. Espero que vocês gostem. E é isso aí, rapaziada. Deixa o like, compartilha com os amigos aí. Que agora a gente é um carro, rapaziada. Beleza? E prepara pra trollagem, hein? O quê? Uma trollagem, hein? Fica mostrando com isso aqui, ó. Ah, tá, sai fora. Fica mostrando com essa câmera com isso aqui, ó. É, trollagem. Você vai ver. Eu e Gian vamos organizar um tempo. Eu falei agora só pra ficar esperto, ó. Você vai ver, espere. Daqui 2 meses, galera. 2 meses, 1 mês, você vai estar de boa já. É ruim? Fogo isso aqui. É isso mesmo? E? Se prepara. Mas é isso aí, rapaziada. Obrigado por deixar um like, obrigado por assistirem. Tá? E é nóis, rapaziada. Valeu! Aguarde a parte 2. Falou!